faltando 10 segundos para a partida terminar, perdendo de 1-0, quando tudo parecia acabado, perdido. Couto sofreu uma falta que mudaria a direção de tudo. Havia apenas uma única oportunidade de mudar aquela situação. Ele sabia disso. Voices screaming are much too loud. Take a look in the distance, try and see it all. Yeah! É rock! Share a common discomfort.